Você conhece o bairro Santa Marta? Você conhece o bairro Monsenhor José Lopes? Somos do 9º ano da Escola Marina Bragança e estamos produzindo um documentário sobre o nosso bairro. Bom dia. Hoje estamos no dia 12 de março de 2019, aqui no bairro Santa Marta, na Escola Municipal Marina Bragança de Mendonça. E eu estou aqui no convite de participar de um documentário falando sobre a relação da escola e a comunidade que a gente atende. Eu estou aqui desde uma fase bem inicial, quase primeiro ou segundo ano da escola, que foi um investimento da prefeitura para criar uma escola integral, onde os alunos pudessem ter áreas assim, de estudo do dia todo, pudessem se recrear e conviver aqui o dia todo. Essa comunidade, ela foi construída a partir de casas populares que a prefeitura preparou para pessoas de área de risco, do Sem Terra, da Marajó e da Pedreira. E quando então eu cheguei, encontrei uma realidade de bastante conflito, porque as pessoas não tinham essa ligação umas com as outras. E então a gente pensa dessa forma de sociedade assim, que muitos ficam excluídos, depois são realocados e não tem como guiar a própria vida. Então a função da escola é construir visão para que os alunos passem a ter essa capacidade. Nessa primeira fase, então, havia essas dificuldades, mas isso com o tempo, com o convívio, foi se resolvendo. Numa segunda fase, o que a gente passou foi um conflito por causa da doença social, que é o narcotráfico. Não podia deixar de haver esse tipo de manifestação, de fenômeno social, e aqui era invadido e a gente ficava refém assim, de uma situação muito delicada. Fui ameaçado de morte e nesse tempo então fui transferido para outro trabalho e retornei com uma fase bem melhor, onde com uma visão da direção de manter regras de conduta e comportamento, o esforço da equipe e da Secretaria de Educação, o ambiente está bem mais saudável, apesar que o nível de conhecimento ainda é bem baixo devido ao acesso que essa população teve à educação, onde que a maior parte dos pais tem menos estudo que os filhos têm atualmente. Cantina, a gente também não pode esquecer, porque é um lugar muito sagrado, onde os profissionais preparam o alimento com muito amor, capricho e limpeza. O refeitório é um lugar de retorno a essas crianças que muitas vezes não têm uma tão boa alimentação em casa, de receberem seus direitos. Contudo, uma coisa que a gente pode perceber é que os alunos hoje amam e se dedicam muito à escola, sentem que a escola é deles. E a perspectiva de vitória, porque as coisas boas é que prevalecem. Meu nome é Nara Cristina Gonçalves Almeida e eu quero ser veterinária. Meu nome é Desiane, sou do 9º ano, turma 91. Meu sonho é ser cantora. Meu nome é João Victor Martins Rodrigues, sou do 9º ano, queria ser jogador de futebol. Meu nome é Ana Carolina Rosa, sou do 9º ano, turma 91, e meu sonho é ser médica. Meu nome é Raoane, Esteves da Silva Ribeiro, meu sonho é ser policial. Bom dia, meu nome é Rafaela. Bom dia, meu nome é Amanda. Estamos aqui no PSF Santa Ruth Santa Marta para entrevistar a enfermeira e supervisora do MIE.
para obter mais informações sobre a saúde do bairro. Bom dia, estamos aqui com a Daniela, a Cida e a Lidiane. Quais são as principais demandas que aparecem aqui no PSF? Bom, gravidez na adolescência, diabetes, hipertensos, curativos. Vacina, né? Sala de vacina bem movimentada também. E acredito que no dia a dia demanda, as maiores demandas são dores crônicas, né? Exatamente, o processo de trabalho das pessoas, né? Dor na coluna, dor nas pernas, né? Então é muito comum isso, né? Na viagem, né? Então tem um número muito grande também de curativos crônicos, né? Aqui que a gente cuida. Há quanto tempo existe o PSF? Quais são os profissionais que atuam na unidade? O PSF nesse prédio aqui está há 11 anos, né? Antigamente ele era próximo à escola José Gomes Vieira. Nesse prédio aqui já tem 11 anos. E os profissionais que atuam na unidade são 2 médicos, são 2 enfermeiros, 5 técnicos de enfermagem, são 12 agentes comunitários de saúde, nós temos 2 vigias, e nós temos 4 auxiliares administrativos e psicólogo, e nós temos também dentista, auxiliar de dentista e técnico de saúde bucal. Contando com os 2 vigílios da noite também, né? É, e 2 vigílios. Exatamente. Qual a população estimada no bairro Monsenhor e Santa Marta? A população mais ou menos 3.500 pessoas. Os dois bairros. E a população de 3.500 corresponde mais a uma população jovem, entre 20 a 39 anos, né, que a gente atende mais nessa população que nós mais atendemos aqui. As pessoas preocupam com a vacinação? Sempre tem vacina na unidade? As pessoas preocupam. Sempre, às vezes faltam algumas, né, como falta de meninas todas, né, mas sempre tem a vacina. As pessoas têm vindo bastante se vacinar. Estamos no PSF Santa Rosa, Santa Marta, e agradecemos as meninas por ter nos atendido. A gente está à disposição. Nós estamos aí, com menos alertas. Boa tarde, meu nome é Verilaine. Sou servente escolar, trabalho aqui na Escola Marina Bragança há 3 anos e fui moradora do Sem Terra. Quando eu fui para lá não tinha nada. A gente foi uma invasão. A gente começou a morar lá, eu tinha uma casinha de sarrafo, emendada com madeirite. Eu morei nessa casinha durante 3 anos. Como eles falaram que a gente não ia sair de lá, eu cheguei a construir lá uma casa com 6 cômodos. E lá a gente pegava água do cemitério, né, que era uma água que a gente pegava lá do cemitério para a gente sobreviver. Lá não tinha rede de esgoto e nem luz. A gente também pegava a luz da Rua 5, que é do outro lado do São Cristóvão. Então, com isso eu morei mais 5 anos, então foram 10 anos morando lá. Só que aí veio a notificação que a gente teria que desocupar a área para a gente sair de lá. Aí a gente foram feitos vários protestos, teve o acampamento da porta da prefeitura, que muita gente acompanhou, e dentro desse meio tempo não teve jeito, a gente realmente teve as nossas casas demolidas, né, e a gente teve que sair de lá. Isso aconteceu, a gente recebeu a notificação 3 dias antes, mas muita gente pagou para ver, a gente não acreditava que a gente ia perder nossas casas. E no dia que eu saí de lá, eu dormi uma noite sem telhado, que a gente teve que resgatar, a gente tentou resgatar algumas coisas, né? Então a gente tirou o telhado, janela, e veio acontecer essa demolição lá. E realmente a gente perdeu as casas. E como foi a chegada no Santa Marta? Então, a gente foi selecionado. Através da assistência social, eu recebi a ligação falando que eu tinha sido contemplada com a casa. Só que antes disso, algumas pessoas foram para o abrigo, outras foram beneficiadas com o Bolsa Moradia, que era um valor de R$325. Aí o que acontece? A gente ficou nesse Bolsa Moradia uns 2-3 anos. Foi onde a gente recebeu a notícia que a nossa casa teria saído, que seria o apartamento de Santa Marta. E teve as reuniões, foi tudo muito bem legalizado. E no dia da reunião a gente só teve o sorteio das chaves, que é os andares, né?
que a gente teve sorteio. E a chegada aqui foi, assim, foi tudo muito estranho, mas foi uma coisa boa, né? Porque a gente estava saindo do aluguel, a gente estava recebendo nossa casa, nosso apartamento, muito bem organizado, pintadinho, enfim. Então a gente ficou muito satisfeito. Parabéns, muito obrigado. Bom dia, meu nome é Ana Luísa, sou da Escola Marina Bragança. Estamos aqui com o secretário de Educação, José Gonçalves. Ele vai falar um pouco sobre a Escola Marina Bragança. José Gonçalves, fala um pouco sobre a história da Escola Marina Bragança. Olha, a Escola Marina Bragança é a maior escola do município de Itaguaí, em termos de prédio. É um prédio gigantesco, um quarteirão em termos de estrutura. Essa escola foi inaugurada em 2007 e custou à prefeitura, na época, 4 milhões a sua construção, sem falar do mobiliário. Essa escola vem para atender uma demanda que a cidade está crescendo, desenvolvendo, e com a criação do bairro aqui, Monsenhor, e também o Santa Ruth e o Santa Marta. Né? Então, com a chegada de novos moradores e o crescimento do caso do Santa Ruth, houve-se a necessidade de a criação de uma nova escola. E o objetivo dessa escola, num estilo moderno, copiando o modelo norte-americano, essa escola veio para ser uma escola de tempo integral, ou seja, passar o dia todo aqui na escola. Né? Esse modelo já foi testado no Rio de Janeiro e também em São Paulo. Então, o objetivo da escola é dar uma educação integral aos alunos, não só na parte de ciência, história, mas também na parte esportiva, taekwondo, judô, balé, dança, enfim, a gente ficar o dia inteiro aqui e com uma boa alimentação. José Gonçalves, fala um pouco sobre a história do bairro Santa Marta e Monsenhor. Olha, o bairro Santa Marta e o Monsenhor são um dos bairros mais jovens da nossa cidade. Uma população jovem, uma população que veio para cá, como eu havia dito. Então, a cidade está crescendo, a cidade tem uma demanda, né? E para cá vieram pessoas, né, que precisavam de uma colocação, novos moradores, novos casais, enfim. Não só porque o bairro Santa Ruth está crescendo, houve essa demanda de criar esses dois bairros. São bairros que têm aí em média de 15 anos e que continuam crescendo e que continuam a sua demanda. Então é um bairro muito novo, uma população de jovem e uma população que, graças a Deus, não para de crescer. Bom dia, galera. Meu nome é Júlio César, sou professor de Geografia e vim aqui relatar que no ano de 2014, juntamente com a turma do nono ano, nós fizemos um trabalho de pesquisa aqui no bairro Santa Marta para verificar o grau de satisfação da população sobre a saúde, a educação, a segurança e o lazer. Foi constatado nessa pesquisa que a segurança e o lazer nesse bairro foi considerado como péssimo. Não há uma área de lazer a não ser na escola e a segurança muito precária ainda aqui no bairro. Já a educação e a saúde foi classificado pela população como bom. Em 2018, fizemos a mesma pesquisa para reaver esses resultados. E a pesquisa deu a mesma coisa de 2014. A população considera a saúde e a educação como boa, já o lazer e a segurança como péssimo. Então está aí uns dados, foi levantado e agora já foi visto o problema, agora precisamos resolver essa situação aí, a segurança e do lazer no bairro Santa Marta. E quando perguntados sobre se estão satisfeitos com morar no bairro, a maioria relataram que, além de todos os problemas, ainda estão satisfeitos com morar aqui no bairro. Agora vamos entrevistar o capitão Diego, acompanhando a Polícia Militar sobre a segurança pública. Bom dia, meu nome é Luiz. Em 2014 e 2018, alunos da Escola Marina Bragança realizaram pesquisas sobre a segurança pública, Bairro Santa Marta e Monsenhor. Foram constatados que a segurança foi péssima.
Qual a medida de segurança da Polícia Militar vem adotada sobre a base da Mata no Céu? Bom dia, Luiz, Nádia. Sou realmente líder da Polícia Militar, sabia. O que a polícia tem feito nos bairros desde a sua instalação é basicamente o serviço, o portfólio de serviço que a gente tem. Então a gente tem serviços preventivos e repressivos. De prevenção e responsabilidade dos pais é a 83C, responsável pela sede que está vindo. O que a gente tem adotado lá, o treinamento preventivo, rotineiro, desenhamento diário, né, trabalho do setor, PROED, que seja a conveniência de trabalho na escola também, que é o Programa Educacional de Deficiência das Drogas e Violência, o patrulha escolar, né, que também atua bastante no bairro, em contato inclusive com a escola de vocês, e equipe de operações, que é lançada pela Diretoria de Policia, que trabalha mais na questão de abordagem, prevenção por saturação e policiamento com o bairro, prevenção do homicídio, e a respeito de repressão. A gente tem a 89C, que é a companhia de tráfico móvel, que ela lida com a repressão somente de crimes violentos no bairro, né, que é o tráfico móvel, já demonstra as motocicletas, né, e inclusive a gente faz lançamento rotineiro de policiais da administração que ficam fixos nesses mais determinados horários, onde a gente chama de mancha terminal, que é o horário e os dias com maior concentração de crimes. Beleza? Bom dia, qual a polícia militar está no bairro? Bom dia, Nath. A polícia militar, ela é tratada da mesma forma que nos demais bairros da cidade. Ela é bem-vinda pela população ouvida, população de bem. Agora, aqueles cidadãos que, da mesma forma que existem nesses dois bairros, existem em outros bairros da cidade que são à margem da lei, eles não querem a nossa presença lá. Mas, apesar disso, a polícia faz presente, né? Mesmo além dos momentos que ela é chamada no patrulhamento preventivo, faz contatos comunitários, né, na região, faz ações, operações preventivas no preciso, então a gente é bem-vindo para a população dele. Mas aqueles cidadãos que estão à margem da lei, nossa presença não é bem-vindo mais. Mas para esses a gente dá o rigor da lei, porque a lei não é bem-vinda. Então, constatando com qualquer ação, crime, a gente toma todas as providências que devem estar nisso. Obrigada. Estamos aqui com Maria Luísa, moradora do bairro Monsenhor José Lopes, e ela vai contar para nós um pouco de sua história. É porque a gente pagava aluguel, né? E ficava difícil a gente pagar aluguel. Então, como a gente ganhou, a gente veio para cá. É melhor. Aí, essas casas aqui, vocês construíram? Vocês não, o José é o que fez, o prefeito que fez. Ah, sim. Fez para todos aqui. Você morava onde? Eu morava lá na Avenida Cauê, morei na Avenida Cauê, e depois eu morava lá pela Rua dos Margaridas, de aluguel. Isso foi o quê? Deve ser bala, né? Pegou aqui na minha porta, mas não entrou, não. Deixa eu ver a bala. Tava aí fora, no chão. Deve ter sido? Ela não entrou, ela bateu aqui e caiu no chão. Mas foi de lá, tá de fora que eles jogaram. É do posto, com certeza é do posto, né, da altura, né? Você mostra um pouquinho dessa casa pra gente? A casa são todas iguais? São todas iguais. Aqui cheguei agora. Ali o banheiro, tem a cozinha, e aqui meus dois quartos. Aí você nem dá pra sentar aqui, não. Vou estar demais. Ah, então são a cozinha, né? É a cozinha. Ali a foto do meu filho fez. E dois quartos em cima. E dois quartos em cima. Não, filho, pode ir, viu? Você viu o goiaba aqui? Vi. Tem maracujá, se quiser pegar aqui, ó. Ai, eu vou pegar aqui. Maracujá. Você seu braço, minha filha, acerola. Goiaba. É você que planta tudo? É. Amanda, pode ir lá. Tá um pouco com isso. Não sei, acho que não tá com bicho, não, tá? Tem um cuidado. Maracujá também tem? E vocês construíram essa parte aqui de trás aqui? Foi. Nós ganhamos uma casa, entendeu? Para colocar cerâmico, nós colocamos cerâmico, nós ganhamos piso grosso. Entendi. Não deu coisa.
dia, meu nome é Brasiana, sou do nono ano, turma 91. Estamos aqui com a nossa diretora Patrícia. Patrícia, o que a escola representa para o bairro Monsenhor e Santa Rita? Para nós, né, para a nossa comunidade, essa escola é de suma importância, porque ela é o ponto de encontro da comunidade, ela é o lugar que os alunos vêm para estudar, né? É a única escola do bairro e ela abrange tanto os alunos da educação infantil, do Fundamental 1 e Fundamental 2. Então é muito importante, porque é aqui que os meninos começam a estudar, para um bom melhor futuro para eles. Né? Uma reunião de pais, por exemplo, que tem, todos os alunos gostam de vir, enquanto os pais estão na reunião, eles vão batendo papo, sentam no refeitório, vão conversar, porque eles não têm uma praça, eles não têm outro lugar. Então as festas que nós fazemos aqui na escola, né? Tudo assim, eles vêm muito, vêm sempre. Outra coisa também, assim, que é muito importante, além de tudo isso, né, nós temos a quadra. A nossa quadra é uma quadra muito boa, né, coberta, tem banheiros, tem chuveiro, né, cada banheiro feminino e masculino, nós construímos aqui nove chuveiros para o feminino e nove chuveiros para o masculino. Então, assim, tem toda uma estrutura na nossa escola. Então, as quadras, durante a semana, tem grupos de profissionais, né, do bairro, que fazem trabalho social, professores da escola também, que fazem trabalho com eles de futebol feminino, futebol masculino. Tem um professor também que trabalha com judô aqui na escola também, fora do horário, do novo projeto de mais educação, né? E costumam fazer oficinas também, onde que envolve a comunidade, jardinagem, pinturas, artísticas. Patrícia, fala um pouco sobre a universidade do SAEM. O SAEM é o Sistema de Avaliação das Escolas Municipais de Cabinda. São as avaliações, né? Qual o objetivo dessas avaliações? É para a gente avaliar como é que está nosso trabalho na rede como um todo. Né? E Marina Bragança, nossa escola, infelizmente, ela está com um nível muito baixo. Né? Tem muito tempo que o nível dela é muito baixo, mas graças a Deus percebemos, né, tem os dados, né, que comprovam isso, que ela está tendo um crescente, né, gradativamente está tendo um crescente. E nós vamos pontuar o quinto ano dessa última avaliação, nós percebemos que esse programa Novo Mais Educação, que é a escola integral com os alunos do primeiro, do Fundamental 1, que é o primeiro ao quinto ano, como que já tivemos uma resposta tão boa do quinto ano, que o crescente do quinto ano foi muito alto, né, de um ano para o outro foi alto. E temos certeza que nós vamos já ter esse resultado no oitavo ano também. Podemos concluir então, os alunos sabem muito bem disso, todos os profissionais da escola que trabalham aqui também percebem isso, vivem isso, que a Escola Municipal Marina Bragança de Mendonça não é só um ponto de estudo, de trabalhos pedagógicos, é mais do que isso, é cultura, é música, é arte em geral. Estamos denunciando aqui a falta de ética dos moradores que acumulam muito lixo em liberada de passeios e isso prejudica muito a comunidade. Pode acumular, pode dar mosquitos, dengue, então eles não raciocinam e acumulam muito lixo. Olha só a quantidade de lixo. Prejudica muito a passagem dos moradores e prejudica muito a sociedade. Nós somos da Escola Marina Bragança de Mendonça, estamos aqui no bairro Santa Marta para entrevistar e mostrar os problemas do bairro. Como vocês podem ver, por aqui está com muito lixo jogado na calçada, lamaçal na rua, entulho e muito mais. Estamos aqui para vocês verem muitos lixos jogados no passeio. Mais lixos jogados na calçada. Meu nome é José Carlos Moreira, tenho 60 anos. Sou morador aqui do Santa Marta. Sou
são as vantagens e desvantagens de se morar no bairro Monsenhor José Lopes de Santa Marta? Ó, eu acho que o poder público agiu uma coisa errada em relação à minha casa e minha vida. Ele aglomerou muito bairro aqui nessa região. Ele devia pulverizar mais. Para que veio gente do Sem Terra, gente do Nova Vista, gente da Marajó, gente da São Bento. Então ficou um bairro meio discriminado. Ele podia ter pulverizado mais essa população, em vez de concentrar tudo aqui nessa região. Existe a associação de bairro, existe a participação efetiva dos moradores no tocante aos problemas do bairro. Olha, existe uma associação, existe, mas a própria população não se colabora devido à falta de cultura, de educação, de interesse próprio, sérios fatores. O problema do lixo realmente é o que eu falei antes, é ser devido a essa grande população carente desse bairro, que devia ter pulverizado mais. E os próprios órgãos públicos, a própria Itaúrbe, eu em casa eu separo o lixo reciclado orgânico. O caminhão chega, junta tudo no caminhão orgânico, leva embora. Então eles fazem campanha para a gente reciclar o lixo, separar o lixo. O próprio Itaúbe vem, coloca tudo junto. Então, É verdade. Porque lá em casa eu estou separando o lixo. Lá na quarta-feira tem o pacote do reciclado, o pacote que é orgânico. O caminhão chega, eu vejo meu lixo indo reciclado para o caminhão orgânico. Pô. E aqui você acha que a linha de ônibus atende a população? O mesmo problema. É, concentrou muito prédio, a população cresceu muito, não atende. Então você acha que está precisando mais linha de ônibus? Ah, precisa de... colocar ele mais eficiente, né? Entendi. Outro problema, ali embaixo ali, ó, tem uma cratera aberta na rua, tem mais de meses, né? O pessoal da Vale Verde veio sem consertar, jogou o asfalto em cima, a próxima chuva forte veio, tá lá de novo. Então parece que ganha, vamos supor, 5 mil, 6 mil, 10 mil reais para fazer o serviço, acaba sendo uma mina de ouro para Vale Verde, né? Porque é um descaso. O próprio órgão público tem descaso. Então os moradores não têm estímulo, não têm estímulo. É isso? É, muito obrigado, viu? Valeu, filho. Vamos lá, filho. Os moradores do bairro produzem um EP falando sobre a realidade do bairro. Confiram. Banda Postura. É, vamos falar agora um pouco sobre o EP Marta? Inclusive tem uma música chamada Marta, né? Isso. Explica um pouco desse álbum. É, o primeiro momento, quando a gente gravou o primeiro EP, a banda, ela se denominava cristã, assim. A gente estava numa fase muito good vibes da vida, assim, tal. E essa fase explodiu, acabou. Ainda bem? Aí a gente resolveu seguir com a banda, e nisso foi quando o Baraka entrou. O Baraka entrou, o Cassinho entrou com a gente, ora o Cassinho, ora o Policarpo, porque eles revezaram um pouco na bateria. Mas a gente começou a compor algumas músicas, fazer alguns testes, e a gente queria gravar algo novo. E foi, juntou, esse momento juntou com o momento que a gente tinha vivido há pouco tempo, que foi no bairro que a gente viveu aqui da cidade, que era o Santa Marta. E aí a gente começou a compor músicas muito, muito densas, muito em cima daquilo que a gente tinha vivido lá, que foi um momento pesado assim da nossa vida. Galera, igual eu tava te contando aqui no antes da gente começar a gravar, a galera até tenta, acha que a gente faz uma associação ao falecimento da mãe meu e do meu irmão, que foi em 2011, mas não, o disco é de 2013, mas foi de um período que a gente viveu junto com ela lá. E a gente falou, pô, vamos desenhar isso aqui nas músicas e vamos montar um EP temático em cima disso? Aí vamos, aí a gente compôs quatro músicas, todas quatro com um tema que a gente abordava, que a gente via lá, não necessariamente o que a gente vivia em família, ou não necessariamente sobre a minha mãe, mas o que a gente viveu junto lá. We'll be right back.
está terminando o documentário. Espero que vocês tenham gostado. Ele fala um pouco sobre a realidade do nosso bairro e também fala sobre a história do bairro, né? E é isso, valeu! Ah, e sobre o nosso sonho, e quando a gente fala sobre o nosso futuro, a gente está estudando e a gente vai conseguir alcançar os nossos objetivos. I'm gonna go get some more.